Coroa, pediu Bigão. Deu coroa? Deu coroa. Big Mike começa. DJ Du França, é tudo no seu nome! DJ Du França. O meu lado direito tem MC Gomes. O meu lado esquerdo tem MC Big Mike. Você que tá me assistindo, a plateia maravilhosa que sou e presença muito importante aqui nesse momento. Vem com nós que é na batida do DJ Du França. Mate-se, cara, no trap! Hey! Mate-se, cara, no trap! Hey! Mate-se, cara, no trap! Hey! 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 Yeah! Mate-se, cara, no trap! Hey! Mata, mata lá no trap! Hey! Mate-se, cara, no trap! Hey! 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 Tá ligado? É hora de enfrentar os medos. Fui mais cedo pra vir aqui bater no Gomes. Vou chegar nessa batalha e fazer o último lançamento como fosse o Patrick Mahomes. Tipo no último touchdown eu resolvo esse lance, pode ser até no primeiro round. Pode pá que hoje eu tô em cima do palco, mas eu vim lá de baixo, pois a cena é bem underground. Então é quatro versos, relaxa o coração. É sério, mano, contra mim cê não tem opção. Da última vez eu te enfrentei na final e de novo contra você o filme acaba muito mal. Muito mal, mas o raio não cai duas vezes no mesmo lugar. Por isso mesmo que eu vim pra te explicar. Sabe por quê? Que pra mim ganhar é fácil. Relaxar meu coração, eu ataquei seu miocárdio. Por isso, cê não manda nada na batalha. Cê não entendeu, meu mano, que agora ajoelho. Eu também enfrentei os meus medos, venci minha depressão. E todo dia eu me olho no espelho. Vê que eu me represento sempre. É por isso mesmo que eu vim só pra dar enter. Eu não tô pelo hype, seu touchdown é futebol americano. Americano, eu sou sniper. Cê é sniper, meu mano, cê viu o exército. Enquanto eu sou o esporte que salva vários menor. Se liga só, meu mano, que o raio não cai duas vezes no mesmo lugar, menos na sua narina que cai. Ó, nem vou representar esse verso. Você tá ligado, mano, que eu não tô nem aí para o seu vício. Meu coração bate mais forte, porque quando eu faço rima é como fosse o topo de um precipício. Energizado com rima, e é por isso mesmo que eu demonstro na batida. Sabe por que que o Gomes não cheira pó? Aprendi com minha mãe que minha vida tá debaixo da minha narina. Por isso mesmo que cê perde, como eu tô rimando. Sabe que agora é difícil, você tá em um abismo. Eu sou Nietzsche e eu vi o meu monstro, isso não é difícil. Debaixo da sua narina tá o chão, por isso que você agora eu vou contrariar. O chão eu não quero olhar, eu sou tipo o Django, olho pra cima porque é o lugar onde eu quero chegar. Então aprende nessa fita, meu mano, que com certeza, meu mano, agora solte se ajoelhe. Debaixo do seu nariz vai estar seu umbigo e você perdido achando que o mundo gira em torno dele. Cê não entendeu por que que eu tenho a luz? A única que teve um rei na barriga foi mãe de Jesus. Cê olhar pra cima pode pá, já eu olho pra baixo pra eu ver onde eu não posso tropeçar. Cê não pode tropeçar, mas nesse momento cê tropeçou e caiu de cara no chão. Quem tem rei na barriga não me importa, eu vou virar rei e a surpresa é o que vem dos peão. Então aprendi essa fita, meu mano, por isso que com você eu já vou contrariar. Não importa de onde você vem, na real importa, mas na real importa onde você quer chegar. Cê quer ser rei de xadrez, mas eu vou brincando. E é por isso mesmo que eu sigo na função. Nunca tive um rei, mas acreditem na minha rainha. Botou comida na geladeira em todas as posições. Por isso eu não paro, como eu tô rimando. Cê não entendeu que aqui eu adianto. Pra mim rap é uma igualdade, eu não gosto de xadrez. Nunca os brancos vão vir antes dos pretos. Big Mike no ataque, Gomes na resposta. Um minuto pra você de casa chegar e interagir conosco na votação. Fala aí, meu passa feijozinho. O bagulho tá de verdade, mano. Teve a contextualidade, mano. E ó, você tá sendo responsável pra poder contribuir com nós e fazer a sua votação. Demorou? Então vem, família. Vem com nós. Se você tiver no computador, tá no seu canto superior direito da tela. Se você tiver no seu celular, tá na parte de baixo, sacou ali da tela ali, só você clicar em quem ganhou esse round, e aí você vai contribuir com nós pro bagulho ficar de verdade, demorou? É isso, papai! Nossa! Bora! 16 mil pessoas ao vivo, bora! Compartilha a nossa transmissão, bora fazer a nossa transmissão chegar a 20 mil pessoas simultâneas? Bora, papai, bora! Vamos nessa, quebradinha! Vamos! Compartilha a live, participe da votação e chega sem emoção, velho.
Sim, com razão, ok? Obrigado. Lembrando que rima ganha de rima, né, parça? Sempre. E aí? Bom, seu resultado na tela? Galera demorou. De casa? Pela galera de casa, deu Gomes, 1-0. E aí eu vou colar lá no Espírito Santo. Vem com nós, MC Dimas. Meu voto é Big Mike. Meu voto é Big Mike, galera. Big Mike. Opa, Web resolve esse rolê. Vem. 1-0, Gomes. Terminou. Começa. Aí, geral que tá presente aqui, levanta a mão. Vamos passar energia de nós pra nós também, certo? Vocês só grita sangue assim, ó. Literatura é nossa arma, poeta e não traficante. O que vocês querem ver? Sangue! É que bandido é quem mata inocente no baile funk. Que a mídia quer ver? Sangue! Eu não acredito em reis, enquanto isso aqui não ACD. Porque enquanto tiver um nos tronos, playbase vão morrer. E é por isso mesmo que eu não vim aqui. Mas é por isso que eu sempre honro em ser MC. Faça essa parada, eu sou sagaz. Rei tem trono, hoje eu vim com a trena medindo pra ver se treina mais. Cê não entendeu como é que eu faço. Até porque rap é coração, a batalha é meu marca-passo. É coração, e treinar é legal, mas eu não treino tanto. Acredito bem no meu potencial. Afinal das contas, isso não é mecânica animal. Você confia em treino, eu talento natural, por isso que eu sobrevivo o hip hop. E agora eu já te deixo em choque. Eu não acredito em rei, não acredita lá, porque se um rei sair de nós, ele vai tá lá por você. Vai tá lá por você, a rua é nós. Aqui não tem vez, porque essa aqui é a voz. Sabe por que se a cultura, talento natural, não vence o esforço. Rock Lee e eu vim com leitura. Aê, mas isso não é telecine, isso não vence esforço e rima não vem de anime. Então, cê pode usar sua criatividade, o que eu venho é muito sangue e realidade. Rima não vem de anime, só que essa é a batida, mas o meu ânimo vem do ânimo da vida. Cê não entendeu porque aqui eu vou com calma, anime não é vida real, mas a rua é minha alma. O ânimo da vida, mas a vida é desanimada, se você não sente isso é que ainda não entendeu nada. Cê tá ligado que você tem que ser MC, nós vem da desgraça, mas não pra fazer eles rir. Nós vem da desgraça, a ideia é verdadeira. No trampo pro Platão pra encher minha geladeira. Sabe por que que Berna larguei o Platão? Vim com o Platão e botei Platão na minha caverna. Da sua caverna, mas saia dela. Saia dela e veja o horizonte na favela. Cê enche a sua geladeira, enquanto seu patrão tá enchendo a dispensa inteira. Uou! Que é isso, meus amigos? Satisfação total. Esse é o rap nacional, BDA, Batalha da Aldeia, no seu Esquenta 5 Anos, onde você vai ter um minuto para poder decidir qual o MC que levou esse round. Aí, gostaria de deixar um salve para Carol, da Porquê Assessoria. Foram 34 inserções em matérias. 35? Eita! 50? 50 inserções? 50 inserções? 50 inserções em 2 semanas de trabalho. Que é isso? Obrigado de coração, minha querida. Estamos chegando até onde ninguém conhecia. Vamos sair no UOL. Então, segunda-feira nós saímos no UOL. Oh. Tá ligado, velho? Bagulho é poucas. Olha tio. Só, moleque. Bagulho é poucas. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Estamos saindo daquele lado underground, aquele lado alternativo que é só no nosso mundo e atingindo pessoas como novidade. O maneiro que a gente está apresentando como novidade, e é o profissional. E aí, já saiu o resultado na internet. E pela galera que tá em casa, quem levou esse round foi Big Mike. Beleza. Meu parça Baweb, seu voto é pra quem? Big Terceiro Mike. Round na casa, confirmando Dimas. Meu voto é Big Mike. Então é terceiro round na casa. E dedicamos esse round a Music Pro Live, mano. Obrigadão, meu parceiro Ivinho. Tamo junto, guerreiro. Fica com Deus. Quem começa é Bigão. DJ do França vem na casa. Bota aquele sua responsa. É isso. Yeah, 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 yeah.
Batalha bate e volta, um ataca ou tu responde e a plateia quer o quê? Sangue! Batalha bate e volta, um ataca ou tu responde e a plateia quer o quê? Que sangue! Pode pá, contra mim cê falou de treina. Já trampei muito de pedreiro, hoje eu pego ela, sou pedreiro da cena. Pega a visão, né, meu mano? Que cê tá ligado que o Big te enterra. Te atropelo com a carriola, depois viro ela e te jogo terra. Por isso mesmo que eu sou ligeiro. Como cê quer me enterrar se eu vim com as pás? Eu tô acima dos pés, eu matei o coveiro. Cê não entende como eu tô fazendo? A parada esse é o esculacho. Cê é pedreiro da cena, eu sou arquiteto derrubando o seu teto baixo. Matou o pedreiro, mas não matou o Big Netório. Que adianta cê mata o pedreiro se depois não foi conferir o velório? Cê tá ligado, meu mano, que eu represento o hip hop e os breaker. Eu levanto do meu funeral, eu te mato na porra, eu sou Undertaker. Eu não fui ver seu funeral aqui no escritório. É que atirei na cara, acabei de estragar o velório. Por isso mesmo essa parada aqui não é escritório. Ganho com rima, não com nome, não sou cartório. Com certeza é com nome, e você tá afoito. Atirou na cara, eu sou 50 Cent, vai, dispara mais 8. Eu quero ver você ganhar, cê tá ligado, resolve, só no revolve. Deita de novo, cuzão, dispara mais 10 do mato com 9. 50 Cent, senta e aprende, cê não entendeu que minha rima é boa? 50 Cent é moeda, eu vim com real, escolhi, e deu coroa, porra minha, eu dou na cara, cê não entendeu que agora eu faço? XXXXBMW. Tô a cara pela coroa, cê tá ligado, cê tá atrasado. Que essa rima, meu mano, seria boa se fosse no ano passado. Mas, de MC do seu nível, isso é até esperado. Eu sou tipo dólar, meu mano, porque eu sempre vou estar do cima, semana valorizado. Yeah, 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 yeah. Ele é tipo dólar, mas é que eu sinto feliz. Tipo dólar que anda crescendo e não dá oportunidade pro pobre sair do país. É por isso que eu faço a parada que é boa. Sabe que agora você vai morrer. Se o Bolsonaro tiver no poder, eu sou igual dólar, nunca vou descer. Yeah! Ai, meu Deus do céu! Máximo respeito aos MCs que colocaram aqui, mano. Pra já botar na cara, máximo respeito você que tá em casa, você que tá no busão, você que tá no metrô, você que tá caminho da sua residência ou tá indo pro seu trabalho. Muito obrigado e gratidão por estar curtindo esse momento nosso. Vem com nós. Aí, tá muito disputado, mano, a votação. A votação tá disputada. Tá muito disputada a votação. Tá empatada até agora. Vai lá, mano, o seu voto é muito importante, tá ligado? Quando você vê, esse MC passou por minha causa, vai ser porque você apertou esse botão aí e votou no melhor MC que você achou que ganhou nesse round. Vem com nós, velho. Tá vendo a importância? Velho, tem 18 mil pessoas nos assistindo, entendeu? E o bagulho tá empatando, 50, 50, 50, 50, vai, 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 50, 50, 50. Menos de 1%, mano, a diferença dos votos, olha lá. Olha lá. Oh my God, tá lá. Muito disputado, menos velho. Menos de 1% a diferença dos seu votos, seu voto véio. Faz a diferença, mano. Vamos, esse cachorrada. Esse é o terceiro round, velho, não pode empatar. Não pode empatar, que se empatar a gente vai ter que abrir outra votação. Mano, não é possível que isso vai acontecer. Tem 18 mil pessoas nos assistindo. Vem com nós, vem com nós. Vem, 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 vem. E aí? Big Mike levou o terceiro round pelo voto da plateia. Vamos no jurado. Quem Dimas. Começa é meu conterrâneo. Ah, chega, chega Dimas. Dimas. E aí, fala, fala tu. Tu. Meu voto é Big Mike. Big Mike, próxima fase. Só pra desligar o de consciência aqui pelo protocolo, vem pra nós, Baweb. Três votos para Big Mike. É isso mesmo. Ou, tecnicamente falando, velho. Graças a Deus que é minha responsabilidade essa mestre cerimônia, né, não, Bob? Porque ser jurado, cê é meu louco, pai, pai eterno. Você é louco, pai. Hey, abre essa carteira, sinta-se madagascar.